Aí eu tenho que contar. Ei, que barulho. Então, o que eu tô querendo fazer? Eu tô trabalhando, tá? Tô trabalhando, tô estudando aí. Meu Deus. Ô, Brian. Cara, explodiu. Até nesse troll do fogos artifício. E deve ter saído do planeta Terra. Ai. Pensa, entendeu? Pensa como sua família estivesse dentro de você falando pra você. Pra você... Eu vou vir na janela. Mamá! É só isso. Tem alguma coisa ali fora. Cauã. Oi, Brian. Cauã. Oi. É porque tem alguma aqui. Coisa explodindo ali fora. Foi por causa do... Esse troço até... Na igreja explodindo. Sabe o que é? A gente não tá nesse troço até só isso, até acabar a energia, tentando isso. Sabe o que é? Até nesse troço, até o fogo de artifício, que eu não estou nesse troço até só ir no planeta Terra.